iya. Ta, opa, outro bate atual. Isso tá um chimarrão. Pula junto, é porrada. Pau, pancada, aí, pancada. Luta de herói aqui é pra valer. Não tem brincadeirinha não. Não tem conversa, não, já não briga. Pau, porrada, isso, combate. Segura a pancada, o chimarrão. Balançou, que balão louco, que balão louco. É pro bate feral. Eita, não vai brigar. É grosseira, é grosseira, vale pra vocês que briga. Vale pra vocês que já não briga. Não tem bloqueio não. Pau, porrada, vai, combate, chupetinha. Vai ficar sem chupetinha. Chupetinha, levanta, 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 balão, quase cai no pescoço. Isso, porrada. Aí, pá, eita. Vamos lá, vamos lá, pra cima, vem com força. Porrada, vai, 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 eita. Aí, eu tô legal, eu tô legal. É o ferro, é a cabeça lá. É o ferro, pau, puxa, pau, pancada, pau, porrada, vai, porrada, deixa, deixa, pancada, amarelo, porrada, pancada, vai, isso, porrada, porrada, vai, pancada, é pau, é porrada, tira, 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 opa, tirou, opa. Parou, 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 parou. Vamos lá.